Olá, eu sou a professora Liliane Tereza, de Artes Visuais, e hoje, essa semana, a gente vai estar estudando em artes, a estética e a tecnologia. Estética é tudo aquilo que a gente considera como belo nas artes. É um conceito filosófico que a gente considera belo a partir de alguns padrões, algumas técnicas, algumas áreas específicas da arte. Por exemplo, se você está falando de uma pintura, a gente pode falar sobre qual é a técnica que o artista utilizou ali, se ele usou pintura, se ele usou efeitos de luz e sombras, se ele criou um efeito diferente, uma ideia inovadora. Naquela obra de arte, ela começa a se tornar, dentro dos padrões estéticos dela. E aí, se ela se tornar algo tão diferente, ela pode se tornar um patrimônio, não só da localidade dele, como pode ser um patrimônio daquela comunidade ou mundial. Por exemplo, quando a gente fala de arte tribal ou arte indígena, a gente tem um padrão estético, um design estético, uma forma de fazer uma escultura em barro ou uma forma de fazer uma roupa que é diferenciada de outras partes do mundo. Então, a gente chama isso também de estética. Então, a estética pode estar na arte, no teatro, na música, na dança, na pintura, na escultura, no cinema, pode estar na moda, no sapato, no corte de cabelo, de repente no design de uma roupa, uma estampa, pode estar na tecnologia. Se você tem hoje uma caneta, existem vários formatos de caneta. Então, são designers, são desenhistas que desenvolvem aquele formato daquela caneta, por exemplo. Pode estar na arte digital, quando o artista ou o desenhista, ou o designer também, faz o desenho daquela animação que vai acontecer dentro do jogo do videogame. E a gente também pode falar de estética do corpo, a forma de um corpo que é alto, baixo, magro. Existe também, hoje, a gente considera também estética, uma estética que é do pensamento, de como você se sente. Se você se sente bem consigo mesmo, ou se sente bem ao ver um cinema, ou aquela sensação que foi transmitida para você, ou que você está sentindo, é também um conceito estético. Vamos dar como exemplo aqui uma pintura do pintor chamado Leonardo da Vinci, Mona Lisa. Mona Lisa significa Senhora Lisa. Então, é uma pintura feita com tinta à base de óleo sobre madeira. Por que que essa obra é tão famosa durante tanto tempo? Se ela foi pintada lá em 1503, 1506, século XVI, início do século XVI, ainda hoje é considerada bela. Ela é bela porque esse artista usou padrões de técnica, de pintura que não existia naquela época, que não era tão conhecida também naquela época, numa mesma obra. Então ele coloca, por exemplo, a pintura com a técnica de perspectiva através de tons. Quanto mais distante está aquela paisagem ao fundo, mais clarinha vai ficando os tons da vegetação. Quanto mais perto, mais tons mais fortes, mais intensos são o tom da vegetação. Então, isso a gente chama de perspectiva de tons. Ele usou também a simetria, se a gente achar no rosto da personagem, simetria que é considerada um padrão de beleza. Se o rosto, quando a gente passa um traço no meio, é igualzinho ao outro lado, então a gente consegue um padrão que, desde a Grécia Antiga, já se considerava como beleza. Outro padrão que ele colocou de técnica ali diferente foi que ele, na pintura, não tem contorno. Então, essa névoa que a gente vê em torno de toda a pintura, que faz com que a pintura se torne mais próxima do realismo, traz para ele mais uma característica naquela pintura, entre outras. Vamos avançar mais um pouquinho, outro tipo de técnica aqui. Outra estética aqui é uma estética agora tribal. Nesse caso, são os tribos do Brasil. Esses povos originários aqui do Brasil. Então, eles faziam, ainda fazem, algumas tribos ainda fazem produtos, tanto para artesanato, para comércio, quanto para consumo próprio. Por exemplo, ali a gente tem a cerâmica. A primeira cerâmica, ao mesmo tempo, tem um rosto humano, um rosto com dois olhos, boca, nariz, braço e um corpo. Ele também é um vaso utilitário. Ele também pode ser um vaso ritualístico. E, ao mesmo tempo, está todo desenhado por fora e também esculpido por fora, em baixo relevo. Então, essa técnica de fazer o vaso daquele jeito, com aquela pintura, é a dos Marajoaras. Só é aquela tribo vai estar trabalhando daquele formato, daquele estilo ali. Então, é um padrão estético de uma tribo chamada Marajoara. A gente tem uma segunda, que é uma máscara tribal, também com forma geométrica.
Mais à frente, a gente tem uma arte plumária, que é de penas, no cocar do índio, ele está preso na cabeça dele. E tem uma outra estética de pintura, no caso da pintura corporal, que são pinturas geométricas, no rosto, no corpo dos indígenas, ali do lado, na fotografia. Depois a gente vê também uma cestaria também com forma geométrica. A gente vê que a forma geométrica é um padrão muito repetido dentro das pinturas tribais. Nesse caso aqui, a gente está falando das indígenas do Brasil. Outro padrão que a gente falou, que o padrão também pode ser de beleza, de estética, de beleza, de um corpo. Então, ao longo do tempo, o corpo feminino, ou a estética de beleza feminina, ela não só vai modificando, quando ela também vai, ela existe de vários modelos. Então, a gente tem, na África, a gente percebe que o que é considerado belo é a pintura, é a, com a, o adorno da pintura que ela está usando, que são as, os adereços da cabeça, o rosto. É como se hoje você usasse um colar, um brinco, um piercing, aqui no Brasil também, hoje, no dia de hoje. A gente tem também uma japonesa com um penteado próprio, maquiagem bem clara também no rosto, fora dos olhos e batom bem pesado, bem carregado. Então já é uma outra estética que é a estética asiática. A gente tem também ali mulheres de idades diferentes, corpos diferentes, tons de pele diferentes, cabelos de texturas diferentes, cores diferentes, e todas em cada uma, na sua idade, é considerado um padrão de beleza. Avançando mais um pouquinho, a gente percebe ali que a gente também pode ter corpos diferentes e esportes diferentes. Os atletas olímpicos e paralímpicos. Paralímpicos são os atletas que têm deficiência, algum tipo de deficiência. Então, você percebe que tem pessoas de corpos diferentes, mas todos podem praticar esporte. Todos praticam esporte. Quando a gente cuida melhor da nossa mente, a gente necessariamente. A gente acaba cuidando melhor da nossa alimentação, a gente acaba correndo, tendo mais energia para fazer esporte, para correr, para brincar. E nisso a gente acaba melhorando também a nossa saúde física. Outro tipo de estética que a gente vê bastante são as estética na tecnologia. Um desenhista, por exemplo, para gamer, ele pode trabalhar tanto para desenvolver o computador. A estética do computador, como é que vai ser, que cor que vai ser o computador, metálico, preto, o seu celular, design, a pega, como você vai pegar, se vai deslizar rapidinho o botão, os controles. Ou ele pode trabalhar também trabalhando com a estética de dentro que você vê no game. As cores, os personagens, os movimentos, o contraste de cor. Como ele é especialista nessa área, ele causa em você determinada sensação, que às vezes é de susto, às vezes de alegria, às vezes de euforia. Então, essas sensações que são causadas no game também passa por trás de um padrão de estética. A gente vai ter, na próxima semana, um exercício. Esse exercício é para a gente criar um desenho de um atleta que você conheça, que você admire, pintar esse desenho, colocar o seu nome, a turma e enviar esse desenho através do seu do WhatsApp, do grupo da turma. Tira uma foto e manda uma foto do desenho. Só o desenho, não precisa aparecer um aluno, só mesmo o desenho. Você pede ajuda do seu responsável para poder fazer esse trabalho para você. E eu quero agradecer os alunos que já entregaram alguns desenhos da semana passada, que foi sobre o maculelê, e que a gente vai estar reunindo todos esses desenhos para a gente poder fazer uma exposição. Então, você vai guardando seus desenhos, ao mesmo tempo também vai postando, que a gente vai estar colocando em uma exposição virtual. Até a próxima semana.